Olá, amigos da TVI. Eu sou o Felipe Blois e você está no Espaço Empreendedor. Hoje a gente vai entrevistar meu amigo Robertinho, proprietário do restaurante Castella Mare, um sucesso na cidade, referência, sem dúvida nenhuma, um dos melhores restaurantes que a gente pode encontrar aqui na região. Robertinho, obrigado. Obrigadão por me receber, cara, receber a nossa equipe. Prazer. Vamos saber um pouquinho, né, a respeito da história do Castella Mare. Fala pra gente de onde que começou, como que foi o começo do seu restaurante. Então, obrigado pela oportunidade aí, obrigado pela visita. Falar do Castella Mare, eu tenho que falar da Cantina Roma, até primeiro, que é um restaurante que a gente, que meus avós fundaram em 69 na cidade, né, que é o precursor da história. Quer dizer, eu não sei nada, mas quem sabia eram meus avós. E eles ficaram muito tempo com a Cantina Roma, aí de 69 ao comecinho dos anos 80, com meu pai e meu tio Ricardo ajudando. E depois que o pessoal ficou mais velho, meu pai e meu tio quiseram não tocar o negócio, meus avós já estavam um pouquinho mais velhos, não aguentavam a história, e acabaram encerrando as atividades e cada um dos filhos foram para um lado. E aí, nos anos 90, o meu pai, a gente morava fora, eu era menino, 11 anos, meu pai ainda tinha um sonho de ter restaurante, meus avós de voltar à história, todo mundo naquela época, era uma época boa de ser empresário, comerciante, empreendedor, né? A economia favorecia. Tinha essa economia, né? Tava mudando, plano Collor, né? Tinha essas coisas. E meu pai acabou, o pouquinho que ele conseguiu juntar com a minha mãe, investiram e montaram aqui o Castella Mare, junto com meus avós também, com o seu Valdemar, com a dona Norma, e com o tio Ricardo, com a minha tia Alzimara. E começaram o Castella Mare em 92, onde naquele lindo prédio ali na Francisco Vale, reformaram total o prédio, deixaram lindo, e ficaram por um tempo lá. Era um prédio de esquina, né? De esquina, lindo, maravilhoso. Era uma coisa até, se você pensar, a gente está falando de 92, né? Estamos falando de quase 25 anos, né? Que é quase a idade do restaurante. Então, se você pensar em 92, ter um restaurante daquele numa cidade pequena, ainda era um negócio muito forte, entendeu? O restaurante continuou, ficou um tempo, aí no final dos anos 90, perto do ano 2000, a gente encerrou lá. E foi quando eu vim para esse prédio onde a gente está hoje, que minha tia me ajudou no começo, a gente continuou. A gente abriu muito pequeno aqui, a cozinha era aqui, não sei, para quem não lembra, a cozinha era aqui no salão, as mesas eram aqui, o bar. E a gente começou novinho, com 20 anos de idade, sem parar quase, a gente ficou 15 dias fechado, né, dia 1º de maio de 2000, como eu te falei em off ali. Certo. E depois a gente inaugurou aqui 15 de maio. Logo na sequência. Logo, né? Na sequência. Você errou lá, já abriu aqui. Porque eu, lá todos os funcionários foram dispensados, eu peguei dois ou três, continuei, mas começaram devagar, tudo zerou. De novo, zerou a história. Começa de novo. Esse foi meu primeiro desafio como empreendedor assim, no peito e na raça, mas tive muita ajuda, cara. Legal, de amigos, de família. Foi uma coisa de família que veio vindo e agora. Isso. Tá na sua mão. Eu dei uma acelerada na cronologia, só senão. E se falar muito, é chora. Muita coisa. Se falar muito, chora. E aqui nesse prédio você já tá instalado há quanto tempo? Já são 17 anos, né? 17 anos. E eu vou contar um negócio engraçado. Eu sonho lá ainda. Verdade. É muito louco. Mas aqui também ficou uma referência, né? Quando você fala em Castella Mare na cidade, todo mundo conhece. A gente lutou muito, né, Felipe? A gente batalhou. A gente é vencedor ainda, né? E vencemos algumas batalhas. A guerra não acabou. Sim. Porque ainda é uma dificuldade fazer boa gastronomia em Tapetininga, né? E fazer os negócios continuarem, né? É até importante a gente entrar nesse assunto, né? Porque a gente trata, né, os negócios com muito... Desculpa te interromper, não é alta gastronomia, é boa gastronomia. Boa gastronomia. Antes que alguém fale, ele acha que eu não faço alta gastronomia, mas nem de pé, nem de longe. Eu faço uma boa comida. Mas é muito bom, né? Obrigado. O pessoal que frequenta conhece. E o pessoal, né, que não conhece também
tem que saber um pouquinho mais a respeito aí da parte empreendedora, né? É. Vamos falar a respeito disso. Ó, eu, depois que as coisas começaram a ficar mais sérias, né? Quando a gente atingiu a maioridade na parte de restaurante, e aí parece que o restaurante começou a não ficar mais tão legal como era, porque antigamente era gostoso, era restaurante. Você tinha 3, 4 funcionários, você tinha poucos fornecedores. Hoje era reduzido, né? Era reduzido. Então a gente até brinca, quando era pequeno a gente era feliz e não sabia, né? Lógico, quando vai crescendo você vai tendo as coisas. É, automaticamente a necessidade faz... Você é o tamanho do seu sonho, você quer se vestir melhor, você vai ter que aumentar. Você quer viajar para um lugar melhor, você quer um carro melhor, tudo você vai ter que aumentar. Sim. Criar uma certa responsabilidade, só que a responsabilidade às vezes ela cansa, cara. E pesa, né? Pesa, é. Então você chega... Eu descobri alguns limites meus, que era não ser muito grande, porque eu perdi um pouco a mão... Montei, tive negócios no intervalo, né, junto com o restaurante, paralelos, que não vem ao caso falar, mas foram negócios que foram legais, parcerias que eu fiz que foram para crescer, nem ganhei dinheiro, mas ganhei muita experiência que sim. Isso não tem valor, mas sempre é bom ganhar um pouquinho de dinheiro. Claro. Mas foi isso só fortalecendo o que eu sei fazer, que era isso aqui, criando meus limites. Tanto que hoje eu, Roberto, não acredito em quem tem várias coisas, entendeu? Vários empreendimentos. Eu hoje, assim, se você me falar que eu tenho 10 pastelaria, 10 cantina, 10 N coisas, eu não acredito. Porque, assim, como a gente gosta de fazer bem feito o negócio, a gente quer ter a nossa mão. E para encontrar pessoas que vão dar essa continuidade, a gente não encontra mais. E tem que canalizar as energias, com né? Com certeza. Gastar energia pro negócio certo. E hoje aqui você está contando com uma equipe de 16. Hoje, né? Eu tenho 16 colaboradores. Colaboradores aqui. E minha mãe ainda me ajuda muito. E tem esses 16. Tem uma equipe, acho que eu tenho nessa metade, tenho pessoas com mais, com quase, algumas com mais de 10 anos, outras quase 10 anos, que a gente chama de uma espinha, né? Que a gente sabe que algumas pessoas novas que estão aflorando também, né? E estão aprendendo com a gente aí. E para manter toda essa equipe, essa estrutura, o dia a dia de batalha aí? Não é mais um leão por dia, são dois, né? Porque hoje você administra mais que o restaurante, você está administrando pessoas, né? Você hoje é um gerente de relacionamento, porque você são pessoas com problemas diferentes, são pessoas com ânsias e vontades diferentes, sabe? Objetivo, você tentar ajudar essas pessoas também a cumprir o objetivo fora daqui, porque eles são seres humanos também, tem gente com problema em casa. A gente já tem o problema da gente, mas eles também têm, né? E a gente tem que tentar, de certa forma, não se intrometer na vida do colaborador, mas de certa forma deixar ele tranquilo para poder vir trabalhar. Sim. Sabe? Criar um ambiente. É, né? Como é que favorável, o cara vai, né, trabalhar num restaurante estando com a luz cortada? É um exemplo bem, sim, do dia a dia. Que como acontece, é que o cara vai deixar o filho em casa com a água, sem água, para trabalhar num lugar. Então você acaba trabalhando... Compartilhando. Porque o problema dele é mais fácil do que resolver do que o nosso, porque o nosso é muito maior, então é melhor não resolver o nosso e resolver o dele. Sim, é, não é que o nosso esteja resolvido, entendeu? Então é uma coisa, para poder a pessoa entrar dentro desse restaurante, poder atender bem você, sim, que são você e a sua família, que são grandes clientes do restaurante, eles estarem de boa para poder atender, entendeu? Sim. E assim, desmistificando um pouquinho para o pessoal ainda que não conhece a cantina, às vezes, né, tem uma impressão de um restaurante de luxo e tal. E você acha que criou uma imagem assim? O Castelo Amari tem isso aí. Alguma gente acha, às vezes, por um lado é legal, que mostra que o que tem qualidade tem valor. Sim. Mas não é o valor que a pessoa acha que é aquela coisa gigante, entendeu? A gente tem pratos de vários valores, entendeu? De R$30, R$40, depende do que você gosta. Se você gosta do parmegiana, ele não é tão alto o valor. Sim. A gente está falando de matéria-prima que não é barato, que é filé mignon, que hoje você vai no mercado aqui, você sabe quanto é, a dona de casa sabe quanto é o preço da carne, está lá em cima. Então, né? Hoje o camarão, que estamos em fevereiro, também pratos,
some o camarão do mercado, o camarão fica caro. E eu acho assim, eu acho que o restaurante foi repaginando de um jeito que ele foi ficando contemporâneo. Ele Sim. foi saindo da tradição para uma inovação. Só que hoje a inovação também afasta as pessoas, porque ah, eu não vou lá porque eu não tenho roupa, porque... e não é assim, não sabe? É assim. A pessoa tem que vir e sentir a vontade, mas ela tem que dar um pouquinho dela, ela tem que vir aqui para ver que não é nada daquilo que a gente, que às vezes as pessoas rotulam. Rotulam, né? Que é normal, você vem aqui, quantas vezes você vem de bermuda, de boné, de Sim. chinelo, que não tem nada a ver a história. É. Agora, você vem à vontade, você tem que ir à vontade. Agora, você tem que vir com dinheiro, cartão, com cheque, porque você tem que pagar a conta. Como qualquer outro restaurante. Você pode vir de qualquer jeito, Sim. desde que você venha com dinheiro para pagar a conta. Só isso. Sim. Não tem problema. E que não é muito cara, não né? Não é. Hoje um casal aí é... Hoje tem hambúrguer com um preço de prato de comida, ou daqui de lasanha, e a gente... E o hambúrguer vale também, não é Sim. isso? Não, não estou apontando ali não, estou apontando mais... e tem hambúrguer que vale, e eu acho que vale também. Tem gente que não acha, mas claro. Eu acho. Agora, você sair de um dia para comer um hambúrguer, ou sai para comer lasanha, é o gosto. Sai para comer um sushi, sai para comer... É uma data especial, alguma coisa... Sim. Agora, pessoal, tem gente que só vem aqui no aniversário de casamento. Passo, até daqui um ano, viu? Até daqui um ano. Porque isso aí acaba comigo, porque não é tudo aquilo, entendeu? É. Dá pra vir mais vezes. Sim, várias vezes. É só. E a mulher pede, né? É o marido sim. que não quer muito. Né? E come uma boa comida, tem uma experiência agradável, é bem atendido legal. Aqui, né? O preparo dessa equipe, isso aí vale muito ressaltar. O trabalho que você tem, o atendimento que a gente recebe aqui. Então é uma coisa acessível, na verdade, né? Quebrando essa imagem, né? Que todo mundo pensa, mas não. É um restaurante acessível, bem estruturado e pronto aí para receber os clientes da melhor forma, né, você Roberto? Você sabe onde eu vejo que o restaurante ele tem uma aceitação boa em Tapetininga? E é quando a gente faz aquela compra coletiva. A gente faz um site aqui da cidade, a compra coletiva, e se você entrar lá, as pessoas podem entrar nas redes sociais aí, sempre está divulgando, e é um sucesso de venda a compra coletiva. É muito legal, e às vezes é o que me motiva a continuar, porque assim, eu penso que as pessoas, lógico, de 100%, tem alguns que querem sempre aproveitar a compra coletiva, é um direito da pessoa, só vai naquele lugar se tiver com compra coletiva. É. Mas eu consigo identificar facinho que quase 90% as pessoas é o sonho vir aqui comer. E isso que é muito legal. É, sinônimo de qualidade, né? Porque assim, ó, porque o cara fala assim, ó, puta, eu tenho vontade de ir lá e com a compra coletiva eu vou. E isso é legal. E a pessoa vem aqui, cara... Sabe, a pessoa fica aqui, ela tem uma experiência bacana, e isso que é legal. Possibilitar, né? É, aí eu fico pensando, pô, tomara que essa pessoa veja que... Aí ele olha o cardápio, ele vê lá alguns valores, e essa pessoa vendo com a compra coletiva, ela vê que não é esse bicho de sete cabeças, que às vezes Sim. as pessoas... Ah, eu não vou lá porque é muito. Tem gente que escreve na rede social, ai, não acredito, era meu sonho conhecer lá, vou poder conhecer. E isso é muito legal. É o que traz satisfação para você como empresário, com certeza. Pô, é demais. Eu não vou deixar de fazer. Legal. E agora, estamos no início de 2017, quais são os planos aí para esse ano que está iniciando? Eu acho que Tapetininga precisa organizar mais as festas populares, entendeu? Que isso as pessoas elas não têm noção de quanto atrapalha não só os grandes comércios, como os pequenos também, sabe? As festas religiosas, as festas que vêm de fora. Precisa... de um calendário gastronômico para o próprio empreendedor de Tapetininga se organizar, tipo, aquele final de semana, ele não encher a geladeira de salsicha, de filé mignon, de massa, de lasanha, de rondelli, de hambúrguer, pra ele coisas. Conseguir atuar não contratar, de acordo com o não contratar extra para vir aqui e o movimento ser menor. Ter ido para as festas. As festas têm que existir, Sim. mas elas têm que existir de forma organizada. Hoje a gente tem festa religiosa coincidindo nos mesmos fins de semana e o apelo é muito grande. E a gente não quer que deixe de ter, a gente só quer que as coisas sejam organizadas. Sim. Porque a gente paga imposto, a gente gera
Assim, a gente quer ajudar. Gera empregos. Então, né? Eu acho que Itapetininga precisa, a parte da religiosa da cidade, precisa sentar, conversar, se organizar. Com a parte colocar as datas, isso. Porque é um negócio que entra os voluntários para ajudar, que os voluntários são clientes bastante, ganha as coisas, ganha as matérias-primas para poder fazer o negócio. E as pessoas vão gastar. Então, polariza tudo naquele lugar. Pode ter tudo, desde que seja organizado. Organizado. Para você também poder se programar. Exatamente. Esse fim de semana agora que passou, teve um evento de um festival de fora da cidade, que eu acho que tem que ter. Só que precisa ser avisado com muito tempo de antecedência. Eu acho que podia fazer mais coisas de pessoas da cidade, entendeu? Sim. Pegar aqui um negócio que eu tenho legal, uma entrada do meu vizinho, de vários claro. Lugares que a gente já tem. Regional, né? Eu acho que... Poxa. Agora... Focar aqui no nosso mercado, né? A gente já tá sem grana, cara. A cidade já tá sem grana. Ainda vem negócio de fora. É. Não é conto o negócio de fora. É que a gente tá assim, ó. A gente fica abrindo para coisa nova, só que a gente não faz o dever de casa. Esse é o grande problema. Aí quando a pessoa quiser um negócio diferente, pô, eu tô cansado do Castelo Amari, então fica à vontade, não tem problema. Tem vários restaurantes bons. Hoje é 30 minutos, você tá num restaurante bom em Sorocaba. É livre-arbítrio, cara. Mas proteja um pouquinho, a gente precisa proteger mais o nosso comércio. A nossa região aqui não é fechar a cidade, né? Senão daqui a pouco vai fechando um bar, fecha um restaurante, fecha um negócio, a gente deixa de abrir o almoço, deixa de dar aquele atendimento, porque senão não dá, a conta não vai fechar mais, entendeu? É importante fortalecer o mercado na própria cidade, né? Que nem eu tava vendo esses dias, achei fantástico o negócio, até tava assistindo da Câmara lá de comprar o material escolar aqui dentro da cidade. Pô, show de bola, cara. Pô, tem quantas papelarias boas, fazendo um ótimo de um trabalho, cara. E você dá o dinheiro na mão do pai do aluno, ele vai lá. Pô, achei fantástico isso. Tem que ser fortalecido. O dinheiro fica aqui, cara. É isso. Isso aí. Robertinho, pra quem quer vir, comer essa comida maravilhosa aqui do seu restaurante, conhecer o ambiente, conhecer e aproveitar aí muitas pessoas que têm a vontade e ainda não vieram. Como que elas fazem? Onde que você está localizado? Qual que é o seu número de telefone de entregas? Vou fazer o jabá, né? Fala aí pra gente. A gente tá aqui na esquina da Jorge Oz, que é João Evangelista, 913. A gente abre de terça a domingo, almoço e jantar. Quando tem algumas vésperas, feriado tipo do carnaval agora, a gente abre na segunda. Excepcionalmente, fecha na quarta de cinza para poder aproveitar o feriado. Telefone é o 3373-3185, tem o entregador, tem o delivery, é muito legal. Fazem as entregas tranquilas. A pessoa ainda pergunta, mas você manda lá, eu falei, manda pronto. Chega tudo bonitinho, certinho. Chega. Quentinho. Se o aluno não passar correndo na lombada... Tá certo. Facebook é Cantina Castelo Amari, siga a gente nas redes sociais, tem o Instagram. A gente tem o almoço executivo que tá um sucesso, porque é um valor bacana para dia de semana, tá bem legal, tá cada dia melhor. Os pratos que eu vejo lá nas redes sociais é de matar. Você olha, você já tem fome. Tem mandado para vocês? Tem vontade de vir correndo comer aqui. Ah, legal. Não precisa vir no dia, mas fica na lembrança. Boa, né? Uma hora dá certo. Legal. Cara, te desejo muito sucesso. Obrigado. Parabéns pelo trabalho que você vem tendo aí durante anos na cidade aí. Obrigado. E que sempre seja muito bom e que fortaleça mesmo, de acordo com o que você falou, que nossa cidade se fortaleça. Porque é difícil. Que enxergue isso que você falou. Talvez muitas pessoas passem a ver diferente agora com a sua entrevista, porque é um olhar, né, diferente mesmo. Muita gente, de repente, não parou pra pensar. Como você disse. Hoje os bastidores dão muito trabalho. Hoje, né? Você fazer um negócio para chegar aqui, seu prato certinho na mesa, bonitinho, ele funciona que nem uma trabalho. Indústria também. Mas a gente vai vencer, todo mundo vai vencer. O comércio da Itapetininga está crescendo muito, as pessoas cada dia melhorando, né? E isso é importante. Sucesso sempre, Roberto. Obrigado, cara. Obrigado. Você. Um abraço, valeu. Show de Até bola. Mais. Show.